Bom, vamos lá o Rodrigo você lançou o disco drama já faz duas semanas então como que tá essas duas semanas de recepção aí né essas, dois, essas duas semanas de lançamento depois de oito anos que você lançou um disco como que tá aí tantos fãs como você mesmo depois de lançar esse álbum para o mundo aí como que tem sido essas, esses 15 dias aí? Ah, um trabalho danado, não tem muita coisa de fã, é mais, tipo, né, todo o trabalho que vai com o lançamento. Entrevistas uma depois da outra, e foto, e. Né, não tem muito, não, não pude, tipo, fazer uma, uma farra para lançar o disco, tive que ficar aqui quieto. Então, ainda é cedo, é tipo... Vamos ver, né? Teve como absorver ainda, então. Não, é legal. Uma parte que é muito rica e é um presente pra mim é os papos, né? As, as entrevistas, pelo menos as boas, que são papos, é muito bom, porque eu acabo sendo forçado a perceber um monte de coisa que. ver coisas do, do outro jeito, né? E Sim. todo esse, esse. Isso é importante pra mim, me, me, me aponta, me, me mostra aquilo que eu. Quando a gente verbaliza né, um pensamento, um sentimento, a gente acaba descobrindo coisas sobre ele. Então, a escrita para mim é, é, é isso também. Então, falar também. Sim. Apesar Até de não ser porque... preciso, mas. <laughs> Até porque no release eu estava lendo hoje mesmo, você começa falando que você fez muito desse trabalho sozinho, mas depois você começa a comentar de todas as pessoas que você trabalhou junto, né? Seja a pessoa é, tocando algum instrumento, alguma inspiração, algum ensinamento, isso mostra muito da gente como ser humano, né? Que a gente pode fazer uma coisa muito sozinho, mas a gente sempre tem alguém ali do lado. Como que foi é. esse processo desse disco de fazer sozinho, mas junto de muitas pessoas, né? É, sem, sem os meus amigos e colegas não teria conseguido, né? Ao mesmo tempo, tive que fazer muito mais sozinho do que eu esperava, né? Por causa da pandemia, principalmente. Mas eu acho que é sempre assim: a gente, até aqueles que, que se dizem, ah, conquistei tudo sozinho, sou. Né? Se for lembrar legal, sempre tem um monte de mãos generosas e, e gente em volta literalmente ou, ou, ou figurativamente. Carregando a gente, né? E ajudando a gente a se levantar daqui para ali. Então, mesmo assim, eu é, tenho tive muita ajuda muita ajuda. Muita gente me mostrando como fazer as coisas e, e fazendo e, enfim, executando aquilo, as ideias que eu tinha. É, é assim. E você começou esse abo antes da pandemia e finalizou ele durante? Como que foi esse processo? E como que a pandemia e o isolamento social influenciou ele criativamente, né? Ela teve uma influência seja negativa ou seja positiva nesse trabalho, assim, criativamente falando? Teve porque quando começou a pandemia eu estava bem no embalo de, de trabalhar nele. Então a ideia era ter feito ele como foi a primeira parte, ou seja, com a banda ensaiada no estúdio, como se fazia antigamente, todo mundo tocando na mesma sala, sem isolamento e a energia disso, né? E algumas músicas no disco tem isso, quatro, quatro músicas ou cinco, não lembro agora. É, então era para ter sido feito assim, depois os overdubs, que são as, as coisas que eu gravo por cima disso, né? Percussõesinhas, o arranjo de cordas, ou coisas. É, eu tinha o um plano de já fazer do jeito que eu faço aqui, mas a base, né? a energia seria isso não pôde ser feito assim por causa da pandemia então tive que voltar para cá e tocar bateria ou mesmo uma música e fazer um monte de coisa saxofônica, sou péssimo mas <laughs> escrevi um arranjo que é simples o suficiente que eu conseguisse tocar e tal então teve isso mas a limitação é um é amiga da criatividade né a gente a gente inventa quando tem que inventar então teve um lado que foi eu revertendo isso como uma coisa positiva, tentando tendo espaço para experimentar coisas que talvez não tivesse tido e recortar arranjos, fazer coisas uhum. mais malucas, né? Uhum. A gente começa a sair um pouco da nossa caixa ali, né? Experimentar coisas diferentes e, e conversar até com pessoas diferentes, né? Você fez alguma coisa remotamente, por até por Zoom ou por remoto. Ou você fez sozinho mesmo o que tinha que fazer? Não, não eu... Sabe? por exemplo, os arranjos de corda. A maioria dos metais eu gravei antes da pandemia. Então um amigo uhum. meu veio para cá e eu gravei ele aqui nesse nesse quarto que eu tô, que é onde eu gravo. Mas as cordas não estavam prontas ainda. A pandemia entrou, então eu tive que mandar os arranjos para um amigo. Não encontrei com ele nenhuma vez. Ele escreveu, gravava, mandava para mim Eu dizia: ah, faz assim, uhum. assado. E mixar também, a mixagem, que é uma parte super importante do disco, teve ter sido feita remotamente, que foi um pesadelo, e demorou <laughs> muito mais do que deveria. Né? Quando a gente mixa uma, um disco, normalmente faz-se uma música por dia, você começa o dia levantando a música, achando e vai afinando, no fim do dia você está pronto. E normalmente depois que você faz todas, você acaba voltando uma ou outra, bom, a gente descobriu isso no processo, vamos aplicar nessa música e tal, então um disco de 11 músicas duas semanas você termina o meu foram quase quatro meses porque uma coisa que, eu, que seria uma mudança uma, uma coisa que demoraria, demoraria três minutos para resolver demorar três dias né porque eu tinha que escrever era por e-mail porque não tem como você ele manda o um arquivo eu abro osso anoto umas coisas eu falo pô acho que isso aqui podia ser assim para lá é menos isso aqui aí ele vai um pouquinho menos uma, né, imagina, uhum. um pesadelo. Da mesma forma os vídeos que eu fiz, normalmente eu trabalho com a minha irmã como editora, ela é uma editora, né? Quando eu dirijo, ela edita. E normalmente a gente senta no mesmo espaço, olha para a mesma tela, experimenta as coisas juntos. Com a pandemia, teve que ser remotamente, usando uma plataforma de videogame, porque a gente tentou ent entender que era que tinha mais fidelidade, né, de, de tempo, mas ainda assim impossível. A gente teve que experimentar quatro tipos jeitos diferentes e a comunicação fica truncada porque você está falando, está descrevendo imagem. Ah, não dá para descrever um frame, né? Ah, uhum. quando ele bota a mão no cabelo, quer dizer, tem 12 frames que o cara tá botando a mão no cabelo. Enfim, qual vai, qual vai ser, né? Qual é o frame? A gente teve que inventar e meio que aceitar as condições e trabalhar com elas. Demorou bastante, mas uhum. foi o jeito, né? Ou era isso, ou não fazia nada. Ou tinha que adiar o disco, né? Você pensou em adiar o disco? Teve é, o alguns... disco adiou. Adiou? Adiou, estava pronto há um tempo. E aí a gente falou, pô, agora vamos ter que empurrar um pouco. Depois que a gente entendeu que a pandemia não ia ser duas semanas, uhum. aí Bom, então vamos, vamos marcar o lançamento e vamos lançar mesmo assim. E é o que aconteceu, né? Sim. É, porque muita gente adiou, porque justamente achou que ia ser um mês, dois meses, e depois viu que a vida não podia parar totalmente, né? Pois é. Eu tava... Não, eu, quando a pandemia chegou, eu tava, tra, tava dirigindo uma coisa para um episódio do um negócio. Tava trabalhando como diretor, e a, a, o papo na hora era... Não, a gente vai parar por duas semanas... Porque tinha alguém no prédio da Netflix com, que pegou o Covid, disseram março. Não, vai ter que parar. Duas semanas a gente volta. Pô, nunca mais voltou. Tá aí até agora. Pois é. é. Não, não tinha como a gente ter noção também, né? É, não tinha. Sim. E os videoclips também, eles ficaram super lindos, assim. Eu sou muito fã de videoclipe, eu acho que. É, dá para sair super errado, mas dá para sair super belo, como foi o caso dos videoclipes. Pra... <laughs> do caso. Fazer mal, fazer ruim não é difícil, né? Videoclip. É, o que não foi o caso. E principalmente o clipe de maré. Eu vi que você colocou nas redes sociais, explicou que você que atuou, né, você que fez todos os personagens, imagino que tenha dado uma baita trabalheira. Como que foi? Fazer esse videoclipe, você pode contar um pouquinho dessa produção que foi? É, foi um, Este clipe não teria sido é, como é, se não fosse a pandemia, porque estava no meio da pandemia. Eu queria, tinha essa ideia, queria mostrar os músicos tocando, mas não podia ter os músicos. Aí eu fui desenvolvendo a ideia, falei, bom, vou comprar uma roupa de cada cor que tampa a minha cara, vou filmar num fundo branco infinito. E aí depois eu me recorto e boto eu tocando comigo mesmo. E, enfim, as outras maluquices da animação e tal. Mas isso foi. É, pandemia. A pandemia foi a força criativa. A limitação foi o que resultou naquela loucura lá. Sim. É. Os outros também ficaram super lindos. Eu gostei Obrigado. bastante. Eu é... adoro. Sempre quis fazer filme, então essa é a oportunidade que eu tenho de brincar um pouco de, de cinema. Sim. Você tem algum plano de tem alguns outros projetos que você pode falar, alguma coisa de direção, edição ou trilha que esteja ali na, na, na sua manga para lançar? Tem... Para lançar, não. Tem, tem uns convites, mas ainda, cara, nesse, hum. nesse meio é, é, eu já aprendi, você tem só só fala, só comemora <laughs> quando tiver a, o lance feito. Sim. Eu já vi filmes assim, ah, tá tudo certo, o roteiro, é, o ator tal, tá, tá tudo o plano de filmagem, vai ser gravado assim. Ó, tá, tá. Um ator muda, ó, recebe uma outra proposta, não sei, alguma coisa acontece. Esse ator sai, cai tudo. O produtor, ah, não, ele não vai ter o Brad Pitt, então eu vou tirar meu dinheiro. Aí tira o dinheiro, o outro ator também, não sei o que, acabou. Cai tudo. Mas a coisa tá pronta e cai tudo. Às pois vezes, é. a, a, tá tudo pronto e não é lançado. Imagina quando não tá nem, nem pronto ainda, não começou a filmar. Pois é, eu já vi também uns ressuscitar filmes ressuscitarem, <laughs> tipo o projeto fica lá, não vai rolar. Aí dois anos depois alguém fala, mas esse roteiro como pode? é ótimo, ah, bom, claro, era ótimo dois anos atrás, mas agora agora que tá ótimo, tá bom e vai. Então é tem tem convite para fazer uma trilha nova e para porque o, o trabalho dos vídeos eu adoro fazer e, e, e quero trabalhar mais, mas fora de videoclipe dirigir, escrever, enfim. É, sem grandes pretensões comerciais, mas a linguagem me a, eu adoro. Então, uhum. estou recebendo convites para dirigir coisas para os outros. Uhum. Então, vamos ver. É, mas não tem nada que eu possa falar ainda. Tudo bem. Fica aí, fiquem de olho. É. E você planeja lançar mais algum videoclipe para esse álbum ou só vão ser esses três? Eu acho que vou fazer mais. Assim, o plano era fazer mais, mas como eu fiz quatro quer dizer, o trailer mais os três ah, na sequência, ainda montei um quinto, que era uma coisa com uma música tal, que era um pedacinho. Eu acho que tem que deixar um eu também preciso de um tempo sem fazer videoclipe, pô, fazer quatro na sequência... É... E eu sou o produtor, sou o diretor, sou o cara que divide, dirige a caminhonete, que liga pro lugar da, da luz, pergunta se, a, se ele tem uma lâmpada de, de tungstênio de 200 mil, não sei o quê. Então, é um trabalho danado. Aí eu falei, não, cara, eu quero, faz, eu quero fazer música um pouquinho. Então, eu tô... Já tô aqui adiantando o serviço, porque não tem turnê. Então vou fazer outro disco logo. Uhum. Pra vocês pararem de me dizer que eu demorei oito anos. Pô, eu demorei nada. Foi rápido assim. Foi tão rápido quanto oito anos. <laughs> nem foi oito anos porque eu fiz outras coisas isso enfim sim é que a gente conta os oito anos do disco né mas as pessoas esquecem é. que tiveram outros lançamentos outras produções parece que a pessoa ficou sem trabalhar oito anos e não e é injusto você falar isso né pois é tem coisa que não é notícia <laughs> meu bem <laughs> mas você já tá, então com a mão na massa para fazer outro disco então para alegria dos que ficaram botando mão nesse ato aí é eu, eu vou. Pois é, eu tô, tô já dando uma. trabalhando um pouco sobre isso. Eu já, já acho que vai ser engraçado, que Vai que eu, eu lanço um outro disco logo rápido, né? vão dizer, mas por que isso foi tão rápido? Eu, eu, eu vou dizer, porque eu quis. Esse já, ó, já vai se preparando, porque essa vai ser a pergunta que vai ser mais perguntada da próxima rodada. É, eu já venho dizendo, esquece o tempo, cara. Esquece o tempo, <laughs> se preocupa com, a, com o lance, entendeu? Não, não sei, cara, porque o tempo isso tem a ver com coisa comercial, com expectativa de mercado, minha colo... Eu enquanto entidade comercial, que de uma certa forma é da onde eu estou falando aqui nessa conversa. Mas eu sou Sim. uma pessoa e tenho outras coisas que não conto para ninguém, entendeu? <laughs> Não, não precisa. Quer dizer que você não tenha escrito música, não tenha feito nada. Não, não é assim que funciona, né? Vai que eu estou escrevendo um Catatal. Catatal é expressão <laughs> para um livro grande, para quem não, não tem, tem menos de 40... Tem menos de 180 anos como eu. Catatal, o primeiro livro do Paulo Leminski, que é um livro enorme e virou sinônimo de um negócio, um livro assim, um tomo gigantesco. Vai que, né? Então é... é. Não, mas é, e assim, eu entrevisto muita gente e muito, muitos, assim, não estão nem querendo lançar álbum, né? Eu sou muito fã de álbum, eu gosto muito e eu gosto muito de ouvir o álbum, de, do primeiro ao último, sem isso de aleatório, eu sou muito fã, mas é muita gente que quer lançar os singles por questão comercial mesmo, né? Então a gente vê muita gente que não está lançando álbum. Então, isso não fica perguntando para essas pessoas assim, né? Você não vai lançar álbum? Você não vai lançar álbum? E tem gente que só lança single e depois lança um EP, ou uma coletânea, alguma coisa do tipo. Então é o jeito que às vezes o mercado funciona e às vezes você só não tá afim de lançar o um álbum, não é? É, não, eu prefiro lançar assim, porque é muito mais rico para mim, porque eu, eu começo a. É, você. Começo a amarrar a, a, a época, as coisas, por que, que eu estou escrevendo as coisas e refletindo os arranjos, as ideias, uns nos outros. Não tem problema, as pessoas podem fazer o que quiserem. Eu também posso fazer o que eu quiser. Então eu faço discos. <laughs> eu acho mais legal. Não quer dizer que eu não possa lançar um EP ou uma coisa assim mais específica, tipo um disco para um correr, por exemplo. Ah, um disco de três músicas, cada uma tem meia hora para você fazer jogging, para você correr. Então, dependendo da sua da sua prática, você ouve o disco inteiro, ou três, enfim. É, mas eu gosto de discos também, assim, de, de álbum, né? É uma coleção. Tem mais tem mais onda. Você fica, você entra naquele espaço. Não é uma coisa de três minutos. É uma coisa uhum. de quarenta minutos. Uhum. É é para quem gosta, né? Sim. E você já tem uma ideia mais ou menos do que vai ser esse novo álbum assim, porque quando a gente ouve o Drama, a gente vê uma unidade nele, né? Eu tava ouvindo ele agora de novo, mais uma vez, né? Não pela primeira vez, mas mais uma vez. Sim. E a gente sente uma unidade nele assim, as músicas são uma só, cada uma uma só, mas ao mesmo tempo você sente uma, né? É, um álbum, né? Então, você já sabe mais ou menos sobre o próximo, alguma coisinha que você pode contar? Não. Não sabe <laughs> ou não pode contar? É não, diferente. Não, não posso contar porque não ah, sei. Quer ah, dizer, tá. é porque é o seguinte, tem um, Assim, o drama foi assim também. Não, eu não comecei com essa ideia, com esse conceito, Sim. com esse nome, com nada disso. Hum. Essas coisas foram descobertas, né? A escrita para mim é um exercício de descoberta. Eu sinto que uma música merece ser gravada se ela se ela me serve de algum jeito, se tem alguma coisa de descoberta ali. Aí eu imaginar, se eu descobrir alguma coisa aqui, talvez alguma outra pessoa sinta da mesma forma. Então, eu tenho uma ideia do, que, do caminho que eu vou seguir, mas é, é só... Isso é só a direção que eu vou seguir quando eu abrir a porta. O que eu vou encontrar pode mudar. Então, nem vale a pena. Assim, tem um negócio... É uma, é uma bobagem, mas mas quando eu era quando eu era moleque eu, eu pensava sempre pensava pô eu não vou mais fazer plano a longo prazo porque toda vez que eu faço plano a longo prazo as coisas mudam eu tenho que me mudar para um outro lugar que... então é melhor aceitar e, e tentar fazer o melhor que é possível Sim. né aí uma amiga minha falou ah eu tenho aqui um livro um livro do, de astrologia desse bem pop assim sabe aí que é o livro dos aniversários não sei quem é a autora, uma, uma americana aí. É um livrão enorme e cada dia tem, cada página, né? Cada duas páginas abertas assim, é um dia do ano. E aí tem uma imagem, um nome para o dia e uma série de coisas lá. E o, o meu dia é o dia do destino imprevisível. Aí eu falei, <laughs> e a, a, o desenho era uma raquete batendo num dado. Eu falei, cara, tá ótimo. É, é isso mesmo. É assim que eu me sentia, então o negócio é não, não perder, não gastar muita, muito gás com, com se preocupar com o que, que vai ser. Ah, mas eu tenho que decidir agora. Não, vou seguindo com fé e com gratidão, porque me sinto super privilegiado. Então, não sei o que, que vai ser, não sei quanto tempo vai demorar, não sei como se vai chamar. Não se sabe nada. Mas está aí o drama. Então, pa, passa, se distrai aí com esse aí, tá? <laughs> e, e, você, e foi assim quando você decidiu mudar para os Estados Unidos? Porque eu lembro que na época algumas pessoas falaram assim: mas como assim você vai mudar? E por causa da sua, sua carreira aqui no Brasil? E acharam que fosse talvez equivocado? Não que as pessoas tivessem a ver com a sua vida, mas na questão da carreira, né? Não, mas tem to toda razão. Eu, eu senti muito isso, de algumas pessoas, mesmo literalmente, falando que, cá, tá maluco? <laughs> Porque... Porque você tinha uma, tem uma carreira consolidada aqui e, e foi morar aí. É, como que você vê sua carreira aí agora? Porque com certeza elas estavam erradas, né? Você... Não Depende daquilo que você acha que é que a sua vida tem que ser, entendeu? Sim. É, algumas assim, pod poderia se dizer: "Ah, mas se você tivesse no Brasil, você seria dono da sua própria casa e talvez tivesse uma piscina". Oh, então, e coisas até menos bobas, tipo, ó, oh, poderia ter finalmente comprado uma casa para minha mãe, que até hoje eu não consegui, e coisas assim. Mas, mas a vida, não sei, tem tem outras coisas, né? E eu, uhum. para falar a verdade, não é claro que determinado momento virou uma escolha, mas eu vim para cá primeiro para gravar com um amigo que conheci em Londres e vim gravar com ele. Um outro amigo me chamou falou: pô, vamos fazer mais música aqui. Aí eu ainda estava morando no Brasil que foi o Fabrício. Me chamou para fazer o, o Little Joy e aí virou um disco. Aí a gravadora inglesa assinou a gente. E aí a gente precisava ensaiar e fazer turnê. Então tinha que precisar ficar aqui e fazer a turnê americana, primeira, aí a segunda. Isso já, deu, isso três anos, né? Aí eu me apaixonei. Aí fudeu. Aí tô trabalhando, né? Aí fui ficando. Falei, não vou ficar então mais um pouco. E sem saber, mas é isso mesmo? Esse lugar aqui é esquisito pra caramba mas estava tudo acontecendo aqui, então é... tem um lado também que é essa coisa do risco, né, de eu ter vindo para cá e começar de novo, vamos dizer assim, né? Porque quando eu vim para cá ninguém conhece Los Hermanos, quer dizer, ninguém. Hoje em dia até tem gente que é meu fã que acaba conhecendo, tal, mas mas, não, enfim, não é carreira, sacou? Eu, sou, uhum. eu vim pra cá desconhecido. Então, tem um barato nisso, pra mim, teve, né? Que é o de colocar a música, escrever num ponto de partida sem fã. E escrever uhum. numa outra língua também e ver o que, que acontece. Quer dizer, botar a prova, sacou? Um uhum. negócio super, assim, um risco, né? Mas um risco, um grande tesão, pra, pro exercício da escrita, pra, pra força vital. Que eu, que eu preciso quer dizer, não é que preciso, mas que me serve né na escrita, e tá correndo esse risco, tá nessa situação, e tá nesse lugar e tem que falar outra língua e ter que... então tudo isso é um tesouro é, não é um tesouro assim e que agora, nesse momento pô, eu, eu fico até triste de ver que tem mais gente que ouve meu, meu disco em Istambul do que no Rio de Janeiro nossa é um quer dizer o, o, o grande barato não é a casa com a piscina mas tipo eu toquei no, no, na Ásia na Europa inteira na Escandinávia é, tenho fãs fiz turnês inúmeros inúmeros turnês incríveis com uma alegria um gasto louquíssimo assim turnei de trem fiz turnê de trem sozinho com violão pela não. França Fiz turnê sozinho de carro pela Itália, e uhum. tocando em festivais. E... Enfim, tive a oportunidade de conhecer tanta gente incrível, comer comidas incríveis. E, <laughs> e essas coisas são tesouro também, entendeu? Sim. É outro tipo de tesouro. Eu tenho uma saudade do Brasil danada e. e quero poder ir mais ao Brasil. só <laughs> tiver. Mas, enfim. É, é... é que aqui a situação tá, tá difícil, né? Quem sabe em 2022 aí a gente não troca essa. Ah, a gente vai trocar. <laughs> a gente vai trocar. Tomara. Eu, eu conheço, eu conheço. Daí dá gosto de voltar. O coração brasileiro. É, tem, tem, tem danos que vão, vai, vão durar muito tempo, né? Infelizmente. Uma coisa do. Enfim, a morte é um deles, né? É difícil uhum. voltar dela. Mas a diferença de poder aquisitivo entre o rico e o pobre, a, a falta de, de a total de, de, de cessão dos investimentos de cultura, isso gera um, uma cadeia de, de consequências que é difícil levantar, não é? Porque, enfim, é? é a pessoa que, que, que tem a prática, vamos dizer, não sei, alguma coisa em, na arte, produção, ou teatro, ou cinema. Quando não está fazendo isso, quando não tem recurso para isso... que? É cultura é educação, a gente entende isso né, no Brasil. Uhum. Então, não é para ser uma coisa simplesmente comercial. Tem o comercial, mas é para ter também aquilo que o. que pelo menos eu acredito que o, que o Estado incentiva e desenvolve, assim como a academia. Né? Então, uma vez que isso some, essas pessoas têm que arrumar outros empregos, têm que se virar de outro jeito. Então, perdem essa prática, abandonam essa, uhum. essa coisa. Então, nesse sentido, elitiza a cultura, elitiza a arte. Só aqueles que podem. Fingir que estão ganhando seu pão fazendo arte é que podem fazer arte nessa situação, porque não se ganha pão. Então ele tisa muito, quer dizer, esse tipo de prejuízo a gente vai ter que correr atrás dele. Uhum. Mas mas, vai ser um, uma, um alívio refrescante não ter mais o Bolsonaro no, no, no poder, não é? E poder seguir adiante, voltar um pouco. A sanidade nacional. Nossa, com certeza. <laughs> Acho que a gente não, não vê a hora, né? Pelo menos de, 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 dele não estar tá ali. Mas... É, é difícil, é difícil, é realmente difícil aceitar, entender. Uhum. Alguém que seja contra proteger o mais fraco. Uhum. O Brasil é cheio de católico. O próprio Bolsonaro vai, quer rezar na entrevista. Uhum. Será que esse pessoal esquece? A história de Jesus, a mensagem que do mito de Jesus. Será que eles não se lembram, esqueceram do que ele. Que... Porque é, um, é uma gente que tem que abomina o outro, né? Uhum. Abomina o diferente. E o pobre, e o negro, e a mulher. É... Eles só acreditam no que convém a eles, né? É, então esse papo então... é um papo curado de ser católico. Uhum. Você é católico mesmo, então dá, é, larga essa, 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 essa atitude violenta, vai cuidar do pobre, do povo, do, do miserável, daqueles que precisam. Essa, essa que é a É por isso que eu voto no Lula e sempre votei e sempre vou votar, porque desde que eu sou criança ele está falando a mesma coisa é a dignidade do a, a, a maior riqueza do país é a dignidade do povo. É preciso cuidar dos mais fracos, é preciso alimentar os que têm fome. Assim, como é que você pode ser contra isso, entendeu? É a plataforma. É preciso muita lavagem cerebral para você esquecer que é que é isso que a gente que a gente tem que fazer, porque a gente sabe, né? A gente uhum. tem amor no coração. É o básico, né? É o básico do básico do básico. E até não é como nação investimento assim uma, numa família você tem dois filhos é, vamos dizer tem uma avó morando contigo também e os filhos estão passando fome e não tem dinheiro para estudar mas você vai e compra um carro blindado e constrói um muro de concreto né é uma coisa assim louca claro que investe se você pensar no, no, na célula familiar qual é o investimento mais importante da família é as crianças, a nova geração, a saúde, a educação deles claro. e os mais velhos que né, uhum. nos apoiaram até aqui, que merecem uhum. todo conforto, respeito e amor. Uhum. No Brasil o que esse governo, a plataforma desse governo é que se dane. É uma coisa de, de, de poder, de, de, de marra, de mérito, achando uhum. que é o medo, né? Por que, que o Bolsonaro vai com os amiguinhos dele de motoquinha? Ah, eu. Ele tem medo, tá com medo, tá com medo, aí tem que ir com os amiguinhos para todo mundo ficar junto e se proteger um do outro. E o outro filho que mostra a metralhadora, olha aqui a minha metralhadora, não, não chega perto de mim, que tem medo do gay, do, do, do trans, porque tem medo do próprio sentimento, tem medo de ficar sozinho, de não ter colo da mamãe. Então é preciso. É, eu digo isso porque ter raiva dessa gente é natural mas não é construtivo é preciso entender essas pessoas como gente de medo que tem que tem medo que cresceram com medo que entendeu e, e falar não vai ficar tudo bem pode dividir o brinquedo com um amiguinho vai ter um brinquedo para todo mundo entendeu mas uhum. né Sim. mas no caso do, do bolsonaro ele é um criminoso de, de, de da mais alto escalão um, um genocida um alguém que tem que ser é... responder pelos atos responder então. por esses atos não uhum. quer dizer que eu que eu o que o eu, que eu enfim não quer dizer que eu, é, o o deseje o mal para todos aqueles que apoiam o Bolsonaro nada disso não me sinto assim sinto que somos todos um corpo somos um país somos todos irmãos é, tem muita desinformação e muito medo e confusão isso tudo é aceitável o que não é aceitável é, é a conduta desse pessoal. Uhum. Então, Lula 22. <laughs> Sim. É isso. Bom, Rodrigo, nosso tempo acabou, infelizmente. Muito obrigada pelo papo. É isso. Obrigado a você, Marina. Obrigado, obrigado mesmo. Viu? Prazer. Você gostaria de deixar um recado aos leitores da Nação da Música, quem vai ler e assistir essa entrevista, por último, hein? Como é que é o recado? O recado é não precisa prestar atenção na letra. Não precisa prestar atenção na letra. Que é um, uma, um jeito muito eficiente de fazer a pessoa prestar atenção na letra. Não, eu quero agradecer. Obrigado pela atenção, pelo carinho, pelo cuidado, pelo tempo. E Saravá. É isso. Muito, muito obrigado mesmo, viu? tenho um ótimo dia aí. Obrigado, Sim. boa noite, Marina. Boa noite. Boa noite. Um ótimo dia. É. Tchau, tchau. Tchau, tchau.